Bom dia, meu amigo, minha amiga, Deus abençoe a vocês em nome do Senhor Jesus. E a bênção, a maior bênção que você pode receber, que o ser humano pode receber, é o entendimento da palavra de Deus. Isso é a maior bênção. Porque uma vez que você conhece a palavra de Deus, você tem entendimento dela, então ninguém segura mais você, ninguém, ninguém. Você não vai ficar na dependência de fulano, fulano, você não vai ficar na dependência de pessoas, nem de governos, nem da sorte, de nada, de ninguém. Você fica na dependência de Deus, porque a sua vida se pauta na palavra de Deus. É fácil falar assim, é fácil a gente entender isso, o difícil é colocar isso em prática. Mas eu queria que você entendesse. Quando a pessoa entende, quando a palavra de Deus é revelada pelo Espírito Santo dentro de nós, então a gente entende perfeitamente o que ele quer da gente e a gente não tem medo de agir, de tomar atitude, de fazer o que tem que ser feito. E essa é a fé inteligente. Essa é a fé que tem que nortear a vida das pessoas. Veja só. Presta bastante atenção. Deus, através do profeta Isaías, disse: a palavra que sair da minha boca não voltará vazia para mim, mas fará o que me apraz e prosperará naquilo para que a enviei. Quer dizer, Deus, o que Deus falou lá atrás, que Deus falou no princípio do mundo, o que Deus falou na época de Jesus, que eles chamam a época da graça, o que Deus falou está falado e não tem jeito, não há como voltar atrás. Tudo que ele falou, tudo que ele falou é para se cumprir. Então, quem fundamenta a sua vida na palavra de Deus, quem estabelece a sua vida na palavra de Deus, vai ser como a palavra de Deus, vai viver eternamente. Não é bacana isso? Porque uma coisa você fundamentar a sua vida na palavra de uma pessoa. Por exemplo, e o casamento é um bom exemplo disso. Quando a gente casa, a gente empenha a palavra um para com o outro, não é isso? E aí a gente promete: olha, eu vou ser fiel a você na pobreza, na riqueza, na juventude, na velhice. Eu vou estar com você em todos os momentos da sua vida, por todos os dias, até o fim da minha vida. Então, é uma promessa que se faz no altar com testemunhas humanas e a testemunha espiritual, que é o próprio Deus. Então, quando se faz essa promessa, essa palavra, quando se dá essa palavra, quando se empenha essa palavra, é muito raro dar certo. É ou não é? E você que já teve seu casamento fracassado sabe que eu estou falando muito bem. E você que não teve casamento fracassado ou que está pensando em se casar e empenhar sua palavra com outra pessoa, você tem que botar as barbas de molho, porque na presença de Deus se faz um monte de promessas, de votos. O difícil depois é cumpri-las. Ora, veja só, Deus não é como o homem. Deus empenhou a palavra dele e não pode voltar atrás. Todas as suas promessas, todas as promessas de Deus, em Jesus nós temos o sim, porque Jesus é o amém. Jesus é o amém. Tudo que está escrito que você cobra de Deus, ó, meu Deus, o Senhor prometeu aqui, está escrito. E Jesus disse que tudo que nós
pedíssemos através dele, o Senhor nos daria. Então, poxa, então, quando uma pessoa tem a vida alicerçada, fundamentada, pautada na palavra de Deus, submergida, mergulhada na palavra de Deus, ela tem a sua vida no Espírito Santo. E aí é que está a grandeza de se receber o Espírito Santo, porque ele, o Espírito Santo, confirma com a gente, com o nosso espírito, que aquilo ali vai se cumprir cedo ou tarde. Às vezes a pessoa, a gente pensa assim, ah, tá bom, Deus prometeu isso, ó Deus, eu quero isso agora, agora mesmo, nesse momento. Só que não é assim que funciona, não é assim, porque Deus não nos dá tudo o que nós queremos, mas tudo o que nós precisamos, necessitamos. Você sabia disso? Ah, você tem que saber. Você tem que saber. Jesus falou isso. Ele falou lá em Mateus capítulo 6, no texto inteiro, ele diz assim, olha, por que vocês andam tão ansiosos quanto a isso, o que vão comer, o que vão beber, o que vão vestir, onde vão morar e essas coisas mais? Por que vocês andam tão ansiosos? Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça. E todas estas coisas vos serão acrescentadas. Quer dizer, Jesus disse que tudo seria acrescentado para nós. Mas primeiro, ele quer fazer morada dentro de nós, reinar dentro de nós, na pessoa do Espírito Santo. E então, quando nós estamos sendo guiados pelo Espírito Santo, nós andamos na justiça, nós andamos na verdade, nós andamos de acordo com o caráter de Deus. Então, nós temos a nossa consciência limpa, lavada, né? A paz que está na nossa consciência é o árbitro da nossa vida perante Deus. Então, se a gente vive com a vida pautada na palavra de Deus, tudo vai sendo acrescentado paulatinamente. Não é da noite para o dia. Então, você não pode querer cobrar de Deus tudo que ele prometeu, tudo na mesma hora, que não dá, não dá. Isso não vai acontecer nunca. Assim como nenhuma mãe, nenhum pai dá para o filho tudo o que ele quer, mas tudo o que ele precisa, não é verdade? Quem é inteligente sabe disso. O pai e a mãe que são inteligentes não dão para os filhos tudo o que eles querem, mas tudo o que eles necessitam. Necessitam. Uma coisa é o que eles querem, outra coisa é o que necessitam. Porque se você der tudo o que eles querem, então você vai criar monstros que vão se voltar contra vocês. Então, os pais que usam a inteligência não dão tudo para os filhos, mas vão dando aos poucos tudo o que ele vai precisando, tudo o que ele precisa. É assim que funciona. Então, se você está mimando seu filho, sua filha, com tudo que ela quer, você está criando uma víbora, uma cascavel dentro da sua casa. E cedo ou tarde ela vai te picar. E você pode até morrer. E morreu porque não foi sábia, não foi sábio. Então, amiga e amigo, Deus é Pai. Ele quer nos dar o melhor, mas ele vai nos dando o melhor à medida que nós temos capacidade de recebê-lo. Então, você vê, por exemplo, quando Deus livrou Israel lá dos egípcios, da terra da escravidão, Deus não os levou para os palácios, não os transportou para os palácios, não. Eles tiveram uma longa caminhada até a terra prometida. E quando chegaram na terra prometida, tiveram que atravessar o Rio Jordão,
Primeiro tiveram que atravessar o Mar Vermelho, depois o Rio Jordão, que é um tipo do batismo nas águas. E depois tiveram que lutar com os inimigos que lá estavam. Eles tiveram que lutar para se apossarem daquilo que Deus havia prometido. Era uma promessa de Deus, mas eles tinham que tomar posse disso. Eles tinham que lutar para aquilo, para tomar posse. E Deus foi dando de acordo com a capacidade que eles tinham de receber. Isso você não pode se esquecer, porque na infantilidade ou imaturidade espiritual, muitas pessoas querem porque querem. Eu lembro, eu já falei aqui, acho que seria até bom repeti-lo, porque se encaixa e se enquadra bem direitinho dentro dessa mensagem. Eu tive uma experiência quando eu tinha 25 anos. Foram 25, aos 25 anos, antes de conhecer a Esther, eu vi uma moça na igreja, ela era nova na igreja, ela era de fé, ela era batizada com o Espírito Santo, e eu gostei dela, me afeiçoei com ela. Meus olhos se encantaram com ela. E aí eu fui para a Bíblia, peguei o versículo lá, até hoje eu não esqueço, lá João capítulo 15, versículo 7, quando Jesus diz assim, se vós estiverdes em mim e as minhas palavras estiverem em vós, pedireis o que quiserdes e vos será feito. Ah, eu me ative naquelas palavras e coloquei o dedo ali, repeti essas palavras para Jesus e disse, ó Senhor, está aqui escrito. Foi o Senhor quem falou, o Senhor prometeu. Olha, eu tenho estado em ti e as tuas palavras têm estado na minha vida. A palavra dele, porque é promessa dele, não podia faltar, não podia falhar. E eu, de forma imatura, cobrei. Eu disse, eu quero porque quero, porque quero. Eu não queria saber se era vontade de Deus, eu não estava nem aí para a vontade de Deus. Eu queria porque era a minha vontade. Eu queria impor, de acordo com a fé, olha só, e a palavra de Deus, eu queria impor a minha vontade. E aí, quando eu fui falar com ela, ela aceitou e nós começamos a namorar, e eu falei, bom, já que ela aceitou, que foi tudo, deu tudo certinho, então é a vontade de Deus, então eu vou me casar com ela. Aí começamos a comprar as coisas. Eu estava com 25 anos e como eu não tenho muita paciência para esperar, eu falei, não, vamos casar porque eu quero fazer a obra de Deus, enfim. E aí ela topou, ela trabalhava, eu trabalhava, nós juntamos os nossos salários e começamos a comprar as coisas. E já estávamos preparados para casar em questão de 3 meses. Pô, mas foi assim rápido? É, foi assim rápido. Os meus pais não a conheciam. Olha só, começou aí. Ninguém me aconselhou, ninguém veio me dizer, olha, Edi, você está muito precipitado, nada disso. Ninguém veio falar comigo. Eu fui na minha cabeça, sabe aquele jumento que abaixa a cabeça, ou melhor, aquele boi que abaixa a cabeça e vai com o chifre para cima, sem olhar o que tá na frente? Assim era eu. Eu impunha a minha vontade segundo a fé na palavra de Deus, porque eu cobrava. Senhor, tu disseste, se vós estiverdes em mim e as minhas palavras estiverem em vós, pedireis o que quiserdes e vos será feito. Então está aí. Eu quero. O que aconteceu? Em dado momento, nós descobrimos que aquilo não era vontade de Deus. Então começou. Como é que, aí você pode perguntar assim, mas o bispo, como é que o senhor soube que não era vontade de Deus depois? Depois que já estava noivo, pronto para casar? Porque
batia dentro de mim uma dúvida. Apesar de toda a fé que eu tive para tomar aquela decisão, mas dentro de mim tinha uma fagulha de dúvida. Aquela fagulha de dúvida era o Espírito Santo dizendo: ei, essa não é a minha vontade. E eu pedi um sinal e Deus me deu o sinal. Ela então esboçou esse sinal à moça com quem eu estava noivo. E então naquele dia eu esfriei e terminei. Mas ela é de Deus, eu sou de Deus. E depois eu vim conhecer a Esther, que aí a coisa mudou de figura. Aí eu já não estava mais naquela, digamos, imaturidade. Aí eu já fui com a cabeça, pensei, raciocinei, avaliei, pesei, vi na balança, peraí, será que é isso aí mesmo? Será que ela é realmente a pessoa que eu conto para me auxiliar, para me ajudar? E então houve confirmação do Espírito Santo, de parte a parte, da parte dela, da minha parte, e nós vamos fazer 50 anos agora no final do ano. Que maravilha, né? 50 anos, que era um sonho meu ficar, fazer até bodas de ouro, porque isso é muito importante. Eu prezo muito a fidelidade, a lealdade, eu prezo muito o companheirismo, eu prezo muito a dignidade, o respeito, a verdade. Então eu não poderia me casar com uma pessoa que fosse mentirosa, que fosse extremamente vaidosa, que fosse extremamente egoísta, que fosse egoísta, nada disso. Eu tinha que ser uma pessoa que combinasse com o meu espírito, quisesse fazer a mesma coisa que eu tinha vontade e estava proposto a fazer. Então deu certo. Mas você veja que a experiência, eu não esqueci dessa experiência. Então, às vezes, a gente quer usar a fé para impor a Deus a nossa vontade. A gente usa a própria palavra de Deus. E então diz: ó, não, está aqui escrito, o senhor falou, eu quero porque quero, porque quero. E se não for de acordo com a vontade dele, a pessoa vai quebrar a cara. E depois ela vai ficar frustrada, desanimada. Poxa, mas não está escrito? Não foi pela fé? Eu fiz pela fé. Mas fé em quê? Na palavra de Deus? Sim, foi na palavra de Deus. Mas eu pergunto, era vontade de Deus? Não, não era. Porque se fosse a vontade de Deus, daria certo, tudo certinho. Porque ninguém é capaz de frustrar os planos de Deus. Então, minha amiga e meu amigo, tome isso como um exemplo. Não quero dizer que você vá fazer a mesma coisa, vai ter que sofrer para que então venha aprender. Você pode aprender com a minha experiência, por exemplo, e colocar a barba de molho, porque se eu tivesse alguém que fosse referencial para mim, eu também não cairia na bobagem de ficar noiva, etc, etc, etc. Então, você tem que entender que a palavra de Deus é a de Deus, ela se cumpre. Se cumpriu. Era minha vontade? Era minha vontade. Mas se cumpriu. Não era vontade de Deus? Não, não era vontade de Deus. Mas se cumpriu quando nós começamos a namorar. Agora, eu poderia simplesmente continuar tocando o casamento, me casasse com ela, eu poderia me casar com ela e viver uma vida de inferno, já não estaria mais casado com ela. Não porque ela era má, de forma nenhuma, ela era uma excelente pessoa, é uma excelente pessoa, creio. Ela é casada hoje, graças a Deus e tudo, tem a sua família.
Mas o que não é questão, é porque não havia combinação entre nós, não havia, sabe, aquela química que une, que liga. Então, se eu fosse orgulhoso, se eu fosse orgulhoso e fosse em frente com aquele casamento, aquele noivado e casamento, eu iria me destruir a minha vida e destruir a dela também. Então, para a gente estar em Jesus, a gente tem que estar na humildade de dizer, ó, meu Deus, primeiro seja feita a tua vontade. Então, às vezes, Jesus diz, por que andais preocupados com o que vai comer, ou beber, ou vestir, ou comprar, etc, etc? Por acaso não sabeis que o vosso Pai Celestial sabe bem do que necessitais? Quer dizer, esse verbo necessitar está lá escrito. Então, primeiro você cuida da sua parte espiritual e deixa que o Espírito Santo venha confirmar ou realizar aquilo que é a vontade dele, se você realmente quer seguir na palavra de Deus, obedecer à palavra de Deus. Eu sei que as facilidades desse mundo... Um momentinho só, por favor. As facilidades desse mundo sugerem a gente ir em frente. É fácil, tudo é muito fácil hoje. Você não precisa ficar... Antigamente a gente precisava namorar, noivar, não é? E depois casar. Então, hoje não, a pessoa começa a namorar hoje, às 10 da manhã, à tarde está noivo e à noite está casado. É assim, as facilidades criam essas dificuldades que a gente vê por aí. Ninguém é de ninguém. Os casamentos são feitos e desfeitos e os filhos nascem separados dos seus pais. Metade do filho vai com a mãe, metade a outra metade vai com o pai e a criança cresce com complexos, com traumas e vem até depressões. E a criança acaba se envolvendo nas drogas, nos vícios, etc. Por quê? Porque os seus pais não lhes deram aquilo que elas deveriam ter desde o início do nascimento. Os pais largaram para lá e quiseram se envolver com outras pessoas, quiseram arranjar, substituir a mulher ou substituir o homem. Aí fica uma esculhambação, uma baderna. Por isso que o apóstolo diz com muita propriedade, esse mundo jaz no inferno, no maligno, jaz no inferno. O mundo está no inferno. E se você escolhe uma pessoa do mundo para casar, você pode ter certeza que você vai viver um inferno. Escute o que eu estou falando. Ah, mas eu tenho o Espírito Santo. Você pode ter o Espírito Santo. Mas se você casar com uma pessoa do inferno, você vai ter uma vida infernal. Você vai ter uma vida infernal e depois não venha chorar as mágoas. Ah, porque eu casei mal. Você casou mal porque você não obedeceu à palavra de Deus. Você não disse, ó, meu Deus, seja feita a tua vontade na minha vida. Seja feita a tua vontade. E é tão importante a vontade de Deus que na oração Jesus disse assim, olha, na oração ele diz assim, venha o teu reino e seja feita a tua vontade na terra como ela é feita nos céus. Quer dizer, a vontade de Deus é tão importante, que Jesus compara com a vontade dele como é a que é feita nos céus. Então, se você observar isso, a vontade de Deus na sua vida, você vai ser feliz, você vai obedecer a palavra de Deus, você vai ser feliz e ninguém vai poder impedir essa felicidade. Não terá ninguém nesse mundo, não tem macumba, bruxaria, olho grande, inveja, falta de dinheiro, falta de emprego, falta de condições, nada vai faltar para você, tudo dentro dos seus momentos certos, para que você seja uma pessoa bem casada e seja feliz
com o seu marido ou com a sua esposa e tenha realmente filhos abençoados. Porque tudo depende de ouvir e praticar a palavra de Deus em todos os aspectos. Sempre, sempre. Se você tem fé para tomar posse disso, daquilo ou daquilo outro, mas use essa fé como sabedoria e diga: ó, meu Deus, seja feita a tua vontade. É a tua vontade? É. Então eu vou em frente. E quando é da vontade de Deus, não há dúvida. Foi isso que aconteceu comigo. Havia uma duvidazinha pequenininha. Mas eu tinha pautado o nosso namoro e o futuro casamento em cima da palavra. Mas como é que aconteceu isso, bispo? É a imaturidade. A imaturidade. E quando a gente é criança espiritual, é igualzinho criança, as crianças desse mundo. Elas, coitadinhas, elas se iludem com chocalhos. Balança o chocalho, a criança fica olhando, se distraindo. Não é isso? A criança começa a ser enganada desde criança, desde bebê. Quando os pais dão uma chupeta para ela, ela fica chupando com a maior garra, nada. Vento, borracha. Antigamente era assim, agora eu não sei se eles fazem isso. Mas, antigamente, tudo mudou. Como eu sou um ET, eu já saí desse mundo há muitos anos, então eu não sei muito bem o que está acontecendo aí do outro mundo. Mas tudo bem. Nós tentamos passar para vocês aquilo que nós vivemos lá no mundo, nesse mundo aí que vocês estão vivendo, esse mundo que jaz no inferno. E olha, por isso que a pessoa deve investir toda a sua vida, toda a sua alma, todo o seu coração, toda a sua vontade no casamento com Deus, que é eterno, uma aliança com Deus. Quando esse casamento é feito, então ela recebe o Espírito Santo. Quando não é feito, quando a pessoa não casa mesmo com Deus, finge que casa, sobe no altar só para mostrar para outras pessoas ou tentar mostrar para Deus, mas tem reservas dentro de si, ela não casa com Deus, não recebe o Espírito Santo. Aí fica vivendo uma vida de crente fracassada. Por quê? Porque ela não se casou com Deus, não fez aliança com Deus. Isso é o que mais existe dentro das igrejas. Pessoas perturbadas, pessoas que têm uma vida mesquinha, inútil, infeliz. Crê em Deus, conhece a Bíblia. Tem fé na Bíblia, mas vivem uma vida irrisória, uma vida sem gosto, sem sal, sem sabor. E é o que disse o próprio Deus através do profeta Malaquias: vereis a diferença entre entre os ímpios, entre os servos, os justos e os ímpios. Desculpa, deixa eu ler outra vez aqui. Vereis a diferença entre o justo e o ímpio, entre o que serve a Deus e o que não serve. Então tem que haver essa diferença. E essa diferença não tem havido porque a maioria dos supostos cristãos vivem uma vida pautada nas suas vontades. Usam a fé para querer impor a sua vontade. Usa a palavra de Deus para querer impor a sua vontade. Usa a palavra de Deus para impor os seus desejos, suas cobiças. E o resultado é isso aí. Gente crente endemoniada. Essa é a realidade. Eu vou parando por aqui, mas eu queria que você não esquecesse disso. Porque a sua vida só depende da sua cabeça na palavra de Deus, porque é como ele disse: a palavra que sair da minha boca não voltará para mim vazia, não voltará para mim vazia, mas fará tudo aquilo que a designei e o que eu espero que aconteça, eu quero que aconteça, que me apraz. Deus abençoe a todos em nome do Senhor Jesus. Amém.